A defesa dos animais é uma das prioridades no mandato de Márcio Machado. Como coordenador da Frente Parlamentar de Proteção e Bem-Estar Animal na Assembleia Legislativa, o deputado já teve diversas ações e propostas voltadas ao tema. Uma delas, que se tornou lei, é a delegacia virtual. Nós tínhamos uma lei aprovada em 2017 que não estava em vigor, que era a Delegacia Virtual de Proteção e Bem-Estar Animal. Hoje está no site da Delegacia Civil. Você pode chegar no Google, digitar e acessar essa delegacia e denunciar. O parlamentar também teve iniciativas para coibir a prática da farra do boi em Santa Catarina e quer ainda mais rigidez contra esse crime. Nós conseguimos uma grande vitória também em relação à farra do boi, que é multa para o farrista. Só que, infelizmente, eles continuam atuando. Agora, há pouco tempo, várias pessoas correndo atrás de um boi, em plena pandemia, não respeitam a vida do ser humano e muito menos a vida de um animal indefeso. Então nós vamos modificar a lei para punir também quem transporta o animal, quem vende o animal, o dono do caminhão, e vamos aumentar a multa de 1.000 para 10.000 para quem estiver participando e quem estiver promovendo de 10.000 para 20.000. A proteção da vida dos animais é uma grande paixão do deputado, uma bandeira pela qual ele sente muito orgulho e busca contribuir ainda mais para essa luta. Nós conseguimos uma grande vitória relacionada à consciência do direito dos animais nas escolas. Projeto de minha autoria, sancionada pelo governador do estado, que vai trazer um novo olhar. Por quê? Porque é inadmissível que você esteja dirigindo numa rodovia, passa um animal silvestre e a pessoa atropela. Poxa vida, segura a velocidade do carro para não atropelar aquele animal, prejudicando o grande ecossistema. Nós temos uma grande bandeira em nível estadual dos protetores e protetoras, que é instituição do Fundo Estadual de Proteção e Bem-Estar Animal, para ter um olhar em relação às castrações. Por exemplo, através de emenda impositiva, eu destinei recursos para a Serra Catarinense. Vai ser a primeira ação integrada. O estado nunca colocou recurso para castrações, que além de ser uma questão de doenças, que são zoonoses, transmite os animais para os homens, nós temos também a questão de saúde, porque de repente o motociclista está passando, atropela um cachorro de médio porte, cai, se machuca, vai para onde? Vai para o Sistema Único de Saúde. A Frente Parlamentar de Proteção e Bem-Estar Animal é mais uma aliada no combate aos maus-tratos aos animais e é mais uma forma de garantir que direitos sejam respeitados aqui no Estado.